Olá, seja bem-vindo ao canal da Roça. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. A região sem pena na cabeça e no pescoço do urubu evita acúmulo de restos de alimentos. O urubu é uma ave bastante conhecida por alimentar-se de organismos em decomposição, ou carniça. Esse animal contribui, portanto, para a limpeza do meio ambiente. Os urubus são aves de grande porte, encontrada exclusivamente no continente americano.